E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo desse jogo maravilhoso, topzera demais aqui, que é no fundo do mar, onde a gente cresce com os monstros. E vamos tentar pegar o Megalodonte aí, quem sabe galera, quem sabe. Mas pra isso a gente tem que chegar no nível 100 mais ou menos aí, que é essa criatura aqui, ó, Chipactinus, galera, Chipactinus. Não sei explicar como é que funciona aqui, mas vamos lá cara, vamos apertar o play aqui, ó. Repara aqui, ó, a gente nascer aqui, tamo frito, mano. Tamo frito que esse puta aqui, ó. Massossauro aqui, ó. E ele já me matou, né? Mas só onde que eu fiz 20 moedinhas de ouro aqui, cara. Se eu morrer de novo com ele aqui, ó, vambora. Vamos cair aqui, ó, galera. Vamos tentar meter o pé, hein. Vamos tentar meter o pé aqui com ele aqui, beleza. Ele é rápido, né? Ele é rápido. Não nasci no mesmo lugar do... Ih, rapaz, ele é rapidão mesmo, ó o bocão dele, caraca. Vamos lá, rapaziada, vamos lá, vamos tentando pegar tudo que tem direito aqui pra gente aqui, ó. Não sei o que que dá pra gente matar com ele. Ele é grande, eu sei que ele é grande. Tem um dano de 16, tem um dano de 16, ó. Ó, vamos sapecar logo isso aqui por trás aqui, ó. Beleza, tem outro aqui, ó. Ó, caraca, não mata, malandro, matei. Que isso, moleque. Até o outro chegar aqui e me sapecar a gente, cara. Até o outro chegar pegar e sapecar a gente aqui, ó. Mata ele, Tuba. Destrói, parceiro! Que isso? Eu acho que ele já tá morto. Mas acho que tá faltando a gente só... destruir a carcaça dele, né, galera? Destruir a carcaça dele aí, ó. Beleza, show. Vamos lá, vamos lá. Come aí, Tuba. Come aí, ó. Tem que destruir aqui, ó. Ó, moleque, tem que ficar ligeiro aqui com as paradas aqui, hein? Beleza, beleza, beleza. Moleque, sapeca tudo, malandro. Nível 2 já, hein, galera. Nível 2. Cadê? Onde ele nasceu? Cara, já tomou grandão já, malandro. Aí o bicho já é grande. Tem ali, ó. Cadê? Ih, moleque, safado. Numa mordida já, tu já foi estraçalhado. Mas ele veio e deu um dano na gente, hein, rapaziada. Ele deu um dano na gente. Enfrentei dois tubos ali de uma vez. Vocês viram isso? A gente aqui não tem essa parada não, a gente aqui é devorador, mano, devorador. Tem lá, ó, tem um tubarãozão lá, ó. Beleza, vamos pegar logo ele aqui por trás aqui, ó. Beleza, show. Isso aí, ó, não vamos deixar ele escapar não. Não vamos deixar ele virar não. Pega, Tuba. Moleque. Estraçalha ele, Tuba, estraçalha ele. Boa. Deu até uma zoada aqui na câmera aqui, hein. Beleza. Tem que ficar ligeiro aqui, hein, galera. Tem que ficar ligeiro aqui. Ó, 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 pega tudo aí, ó. Boa, nível 4, galera, nível 4. Aí sim, hein. Aí sim, tem que ficar esperto. Porque se nascer aqui perto da gente aqui, ó, ele pode vir pegar a gente. O bom é que a gente precisa ficar saindo da água com ele, né. Ficar esperto aqui, cara. Que aqui tem aqueles peixão grandão que pega a gente, né, cara. O Massasauro. O Megalodonte. Pô, tu nem vê, né, galera. Tu nem vê. Perde muito tempo matando esses peixes aqui. E se lasco. Ali tem um ali grande ali, ó. Vamos ver, beleza. Olha lá, ó. Tem um lá, hein, galera, ó. Tem um ali, beleza. Eu vi um ali, hein. Será que já meteu o pé? Aqui, ó. Ó, ó. Boa, garoto. Isso aí, ó. Estraçalha ele. Moleque. Nosso dano é 14 de dano, cara. Boa. Pega aí, ó. Isso aí, ó. Pega a carcassinha dele todinha aí. Pega a estrela do mar também. Vambora. Tem que ficar ligeiro. Tem que ficar ligeiro que o mar é traiçoeiro, hein. Ó, tô vendo um tubarão lá embaixo, hein, galera. Vamos caçar aquele tubarão lá, hein. Não sei que tubarão é aquele. Será que é o tubarão branco? Não, não é o tubarão branco, não. Beleza, show. É aquele peixe... Ó, tem que ficar esperto, hein, rapaziada. Tem que ficar esperto. Vamos lá, vamos lá, vamos tentar pegar ele por trás aqui, ó. Boa, galera, isso aí, ó. Pegou ele por trás, não tem chance, cara. Já tomo dando 17 de dano aí, ó. Boa, nível... Qual nível 6, malandro? Nível 6, tem que ficar esperto aí, Tuba. Ficar esperto que eu quero chegar no nível 100. Vambora. O joguinho é demorado. Quem sabe aí que tem um modzinho aí, cara, pra gente poder jogar com todos os bichos. Quem sabe aí, deixa nos comentários aí. Beleza, vamos que vamos. Vamos que vamos, estamos com 137 de ouro. Beleza, vamos passar aqui dentro dessa parada aqui. Ah, moleque. Que isso, olha isso. Essa estátua boladona, malandro. Vamos lá, vamos caçar, cara. Vamos caçar os peixes maiores aí, pra gente poder se alimentar.
Vambora. Aqui embaixo tem uns peixinhos pequenininhos. Ó, tem uns peixes aqui diferentes aqui, hein, galera. Ó, vamos pegar aqui, ó. Beleza, show. Peguei os dois aqui de uma vez. Ainda bem que eles não estão lutando contra. Beleza, vamos pegar logo aquele outro ali. Cadê ele? Cadê ele? Aqui, ele aqui, ó. Pega ele, Tuba, pega ele. Caraca, ele tá comendo lá, rapaz. Ele tá comendo a... Ah, pegamos ele de frente, parceiro. Pegamos ele de frente. Já tomo destruindo. Arrancamos a cara dele, malandro. Olha isso. Que isso, cara. Mete o pé aqui, Tuba. Mete o pé aqui, ó. Cara, destruímos ele. Pega ele. Ih, safado, rapá. Que isso, Tuba. Mata ele, cara. Caraca, moleque. Até vi um bichão pegar a gente. Bugou? Pô, pensei que tinha bugado. Boa, come tudo aí, Tuba. Come tudo aí, ó. Essas carnes todinhas aí, ó. Fica ligeiro aí, ó. Que se vier uma sombra diferente aqui, a gente mete o pé, malandro. Boa, galera. Matamos os dois aqui, grandão aqui, ó. Vamos ver, ó. Tem mais carne pra lá, ó. Ó, moleque. O bicho tá insano, galera. Tem que ficar de olho, ó. Aquele ali é qual? Aquele ali é que a gente matou, hein. Vamos pegar ele aqui sim, galera. Ah, moleque. Nível 11, parceiro. Ficar esperto pra eles não pegarem a gente por trás, né. A água aqui tá escura, né. Então vambora, vamos meter o pé daqui. Vamos ver ele. Caraca, malandro, olha isso. Olha isso. O bicho é feio, malandro. Ali, tem outro ali, hein. Tem um tubarão ali, ó. Ó, o massassauro lá, galera. Ó o massassauro lá, vamos pegar esse tubarão aqui e ficar ligeiro aqui, ó. Massassauro não dá pra gente pegar ele. Então vambora, ó. Mete o pé daqui, Tuba. Mete o pé. O massassauro tá como? Nervoso atrás da gente. Tem outro peixe lá embaixo, hein, rapaziada. Vamos descer, vamos descer. Mas tem sempre que ficar vigiando. Ó. Ah, moleque. Uma bocada já estraçalha. Beleza, show. Boa, boa. Mete o pé, Tuba. Mete o pé pra eles não agarrarem na gente aqui. Cara, tem que ficar ligeiro com o massassauro, cara. Acho que eu não vou... Ele tá pra lá, né? Vamos meter o pé pra cá, galera. Vamos meter o pé pra cá, porque a gente tá no nível 13 ainda, cara. Ó, ó. Vamos pegar ele aqui, galera. Vamos pegar ele aqui, ó. Boa, isso, garoto. Estraçalha, moleque. Estraçalha. Olha isso, rapaziada. Será que eu achei o ninho? Achei o ninho deles, hein? Ó, ó. Boa. Eu vi dois aqui, ó. Ó, vamos pegar ele aqui, ó. Vamos pegar ele aqui. Boa. Caraca, tá pegando aqueles peixinhos ali pra atrapalhar a gente. Boa, boa. Come aí, Tuba. Come aí. Caralho, o bicho tá pesado, malandro. Ó, tem tubarão em cima da gente, hein, galera. Mete o pé aqui pra gente ficar esperto. Aí, ele, é ele, é ele. Vamos pegar eles, ó. Oh! Uhul! Duas mordidas, galera. Duas mordidas, cadê? Tá pra cá. Caraca, a tela fica pequena aqui pra ele, mano. Ele tá muito grande, cara. Vamos ver quanto ele tá dando de mordida. Ó, nem deu pra me ver, cara. Nem deu pra me ver aqui, que ficou pequenininho. Beleza, já peguei aqui. Beleza, show de bola. Esse sou eu, né? É, pensei que aqui era o ninho deles, mas não é não, hein. Vambora, vamos meter o pé aqui, Tuba. Vamos meter o pé aqui, cuidado. Pra não ser surpreendido. Opa, aqui não tem passagem. Já estamos com quase 1000 pontos, cara. Quase 800 pontos.
Aí, galera, tem outra aqui, hein? Olha isso. Vamos ver. 122 de dano, malandro. 122 de dano, beleza. E ele come rápido, cara. Ele come rápido. Olha isso. Tamo no level 27. Eu não tô enxergando nada no oceano, cara. Nada, nada no oceano. Tá tudo embaçado, mano. Se vier o megalodonte e o mansassauro, tô lascado. Ó. Ó o megalodonte ali, o mansassauro ali, ó. Vamos tentar pegar ele ali. Ah, moleque! Ah, me matou! Mano, eu tentei pegar ele na surpresa ali, me matou. É, galera, nível 1. Não dá pra matar esses putos não, cara. Complicado demais. Mas tá maneiro, chegamos no nível altíssimo aqui. Vou focar aqui pra conseguir os objetivos certinho aí. Valeu, tamo junto, galera. Abração. Fui!